Yeah, baby. Eu te vejo aí nas redes sociais, tu na tua. Agires tipo não é um big deal. Mas eu sei que no fundo já gostarias de ter alguém. You don't have to be alone. É pra ontem, eh? Eu tô aqui, baby. Let go. Oh, you the fucking best, Messi. Sempre que te encontro na via, estás bué sexy. Para ver o paraíso, só precisas tirar uma selfie. Se não és a Miss Mundo, é porque deves ser de outra espécie. Já nem tens passado muito tempo com a tua bestie. Já tem alguém, e tu sendo a mais linda, isso é triste. E às vezes sou um cão, Lassie. Mas é assim, dá uma chance a este brada Cersei. Pois estou aqui, sou teu fã, até quero um autógrafo e tal. E se não for muito, também ser o teu fotógrafo, pessoal. Deves ter um toque sensual. E seja filha mais nova, teus pais sabiam que não conseguiam fazer obra igual. Olha, eu só quero arriscar tristeza e solidão da tua lista, porque essa tua beleza é muita, por que ser egoísta? Os meus olhos confirmam com sem óculos de vista, e para ser sincero, nem precisas me pôr no teu Insta. E confesso que teve receio de estragar a amizade. Tentei estudar uma alternativa, mas era muita matéria, porque mesmo contigo que eu me sinto à vontade, tua companhia me leva às nuvens, nem sequer é aérea. Teu Insta me hipnotiza tipo é feitiçaria. Se eu pudesse fazer like duas vezes faria. Como é que Deus não te fez o Feja Maria, tenho pena do teu ex, sabias? Sigo muitas gajas, mas só tu me consegues. E para além de gira, és uma das mais sexys. Por isso quando postas eu ponho um like sempre. E gostaria de estar em algumas das tuas selfies. Não precisa estar aí sozinha. Yeah, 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 yeah. Deixa-me fazer-te companhia. Yeah. E a nova foto com a tua cara que um cara não deu like. De todos os instas, o que mais me agrada é o teu. Ser uma pessoa sem coração, só se for para dar-te o meu. Chama-me NASA, porque ninguém vai amar-te como eu. Mac, L'Oreal, todas podem dizer peer. Pois és linda sem make-up, por isso tive de agir. Provocaste, give me a chance now. E porque roubaste a minha atenção, não significa que tens de fugir. Yeah. E já não vais ter de fazer quase tudo alone. Veremos juntos a próxima época de Game of Thrones. Se não tiveres para onde ir, you can come home. I'ma lick you deep, you don't have to be alone. E sei que há alguns atributos que um gajo não tem, mas cutie, não escolhe muito. You just need someone to smack that booty. O que quiseres, I'll do it. E já que estás sempre na minha mente, me ajuda então com essa tese da uni. E ainda são só olás, mas já sonho com olês. O teu beijo e cenas tipo casamento e gravidez. Tu de dor, eu de emoção. E ao quando tiver nascer a nossa filha, vamos chorar os três. And whatever you need, you can call me. Tens um corpo de viola, but please don't act on me. Não penses que eu quero molhar o biscoito only. Acredita, não é só um desejo virtual, porque eu sigo muitas gajas, mas só tu me consegues. E para além de gira, és uma das mais sexys. Por isso quando postas eu ponho um like sempre. E gostaria de estar em algumas das tuas selfies. Não precisa estar aí sozinha. Yeah, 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 yeah. Deixa-me fazer-te companhia. Yeah. Eu gostaria de estar em algumas das tuas selfies. Gostaria de estar em algumas das tuas selfies. Gostaria de estar em algumas das tuas selfies. Yeah, yeah. Senania. Senania, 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 Senania.